Olá, tudo bem? Eita, agora tem que ver. Olá! Já estamos ao vivo aqui no YouTube, no Instagram. Hoje temos YouTube. Aqui as pessoas que estão me acompanhando aqui no YouTube conseguem me dizer se tá tudo bem, se tá dando para acompanhar aqui a transmissão, se tá dando para ouvir. Já vejo que tem espectadores aqui no YouTube. Boa noite, José Renato, tudo bem? Sim, Goiânia tá muito quente, né? A Daniele Rossi, Fernando Coelho, olá, finalmente de volta ao YouTube. Por favor, vocês conseguem me ver no YouTube? E agora? Agora dá para ver? Olá, pessoal do Instagram, tudo bem? A Railda, a Bebel, o pessoal que já acompanha a gente faz tempo, Lu Santos, Neri. Boa noite a todos. E agora, Fernando, já dá para ver no YouTube? Já está sendo possível a visualização? Agora sim, eu acho que agora sim. Isso, perfeito. Percebi aqui que o YouTube finalmente apareceu, né? Isso, ótimo, gente. Porque eu preparei uma live muito legal para nós. E eu queria muito que ela aparecesse no YouTube também. Vai ser legal tanto no YouTube quanto no Instagram, tá bom? Então, quem tiver aí no Instagram, pode continuar, que vai ser legal também, tá? Deixa eu ver se eu vou me acertar aqui com esse monte de tecnologia. Bom, isso. Então, perfeito, gente. Agora que tá todo mundo. Exato. Olha, tá um pouquinho fora de foco, porque a câmera não é boa, tá bom? Mas logo, logo eu vou trocar de câmera e aí vai ficar melhor a imagem, tá? Então não é problema de conexão, é simplesmente porque realmente a câmera não é boa, mas pelo menos vocês estão me vendo e estão me ouvindo, certo? Será que tá sem imagem ainda ou está só fora de foco? Por favor, pessoal do YouTube, pode me responder. Pois é, agora aqui no Instagram eu sei que tá tudo bem. Eu tô tentando resolver aqui rapidamente nesse início. Tá branca a tela? E agora? Só mais um pouco, vou tentar mais um pouco. Agora dá pra ver a imagem no YouTube? Por favor, me respondam. Ela no início ficou branca mesmo, tá? Ok. Então, gente, agora que tá tudo bem, início de live é sempre assim, né? Tem esses contratempos tecnológicos, né? Principalmente porque ainda não consegui fazer essas lives simultâneas, assim, tudo num computador só. Mas tô estudando para ver como é que se faz, tá? Porque isso realmente para quem não consegue, não lida bem com tecnologia, é bem complicado. E é sempre assim, né? Esses primeiros 10 minutinhos a gente vai aquecendo, vai esperando as pessoas entrarem, né? Se por acaso a imagem do YouTube falhar, eu quero que vocês me informem, tá bom? Ok. Perfeito. Ah, então eu vou ficar de olho aqui nos comentários, qualquer coisa é só me falar. Bom, gente, o tema de hoje da nossa live é muito legal, é muito especial, porque nós vamos falar sobre a teoria dos cinco elementos, tá? Essa teoria dos cinco elementos, ela é bem especial, porque na verdade eu já vou entrar logo, porque o conteúdo é longo. Difícil a gente tentar organizar para falar em uma hora, né? Que é o tempo da live do Instagram, mas eu vou tentar e de uma forma que fique sucinto e bem esclarecido para vocês, tá bom? Então, nós temos slides tanto no Instagram
quanto no YouTube, tá? Porque não tem como a gente falar de cinco elementos sem a gente mostrar a imagem, né? Mostrar os cinco elementos que compõem essa teoria. Bom, eu vou começar pelo nome, né? Pelo qual essa teoria foi traduzida para o português, né? E para o inglês também, na verdade, eu não sei como, eu não, não sei como foi traduzido para outras línguas. O mais importante para a gente é saber o que acontece no português, certo? Então, vocês estão vendo aí nesse primeiro slide, aqui no Instagram também, no YouTube, que a gente escreveu em chinês, né? E a palavra wu significa cinco, tá? Yi, er, shen, shi, wu, tá? Aprendendo a contar até cinco em chinês. A palavra xing significa movimento e não elemento. Então, isso é muito interessante da gente começar a analisar, né? E eu sei que todo mundo aqui que já fez aula, já é formado em acupuntura, provavelmente aprendeu isso na escola também. Apesar de a gente falar elemento, porque a gente está falando de metal, água, terra, madeira, né? Ó, madeira, terra, metal, água, madeira, metal, terra, metal e água. Então, apesar de a gente estar falando de coisas que são elementos que compõem a natureza, é importante a gente saber que esses elementos, eles têm um movimento, né? Eles estão constantemente se transformando uns nos outros. E é isso que gera a vida, né? Que faz com que o universo exista, tá? Então, por isso que é legal a gente falar que, na verdade, eles são cinco movimentos e não cinco elementos. Inclusive, a tradução direta da palavra do chinês, né? Essa é xin, tá? Xin. Aqui no Instagram tem dois caracteres. O segundo caractere que está à direita de vocês, que é o caractere xin, que significa movimento, tá? Então, aqui no slide vocês estão vendo o xin. Então, esse movimento, ele é um movimento assim, do caminhar. Para eu falar caminhar em chinês, eu uso a palavra xin. Tá? Então, quer dizer, é realmente sair do lugar. Então, por aí já começa a ficar muito interessante essa teoria. Quer dizer, que é uma teoria que faz parte da filosofia chinesa, que existe na China muito antes de existir a medicina chinesa. Muito antes, tá? Então, faz parte da vida do chinês. Quando a medicina chinesa surgiu, né? Quando ela começou a se estabelecer como uma arte curativa, essa teoria já fazia parte do dia a dia do povo chinês muito, muito, muito antigo, que vivia os ribeirinhos, né? Do rio Yangtze, do rio Vermelho, né? Ou do rio Amarelo, por exemplo, né? Tá? Então, e ela existia para explicar tudo que existia no universo. Então, lembrando que ela é uma teoria que vai sempre estar em movimento, tá? Então, os chineses acreditavam que o universo era composto por, não é necessariamente por cinco coisas, mas por uma mudança constante entre essas cinco coisas que representavam tudo que existia, ok? Então, cultura chinesa. Quando a medicina chinesa começou a se estabelecer, então, como aquilo fazia parte da vida do chinês, ele não tinha como entender a saúde ou o corpo humano se não fosse através desse tipo de filosofia. Não tinha como, não fazia sentido, tá? Então, é a mesma coisa que a gente tentar compreender o mundo, vamos falar da história do Brasil, que só tem 400 anos. Ok? 400 anos. Que se a gente entender a história do Brasil sem falar dos portugueses, é mais ou menos isso, né? Tá intrínseco na nossa cultura, tá bom? Bom, então quando essa teoria ela entrou na medicina chinesa, eles usaram isso para explicar o quê? A relação entre os órgãos e vísceras, para explicar. Para dar diretrizes de diagnóstico, diretrizes de tratamento,
certo? A relação entre os órgãos, né? Então, como a medicina chinesa é muito sistematizada e a gente sabe que existem cinco órgãos, seis vísceras, existem as cinco estações, as cinco cores, os cinco sons, as cinco direções. Então, existe os cinco elementos. Mas lembrando que isso aí, ó, não é invenção da medicina chinesa, não, tá? Então, esse é o primeiro aspecto que a gente tem que ficar atento, tá bom? E é isso, só que aí a medicina chinesa vai sistematizar, então ela fala assim: como é que os órgãos se relacionam entre si, se não for através da relação de equilíbrio dinâmico nesse movimento dos cinco elementos, tá? Então, a partir daí, ele começa a compreender o corpo humano, tá? Isso, gente, muito antes de surgir, por exemplo, o clássico do Imperador Amarelo, que vai falar dos meridianos e dos acupontos. Eu tô falando só de uma época ainda muito mais arcaica que o chinês utilizava para falar sobre o corpo, para entender a saúde, tá? De forma bem geral. Bom, o pessoal aqui no YouTube deu uma parada, falou que travou e voltou. Então, eu queria que vocês continuassem me dando feedback, me digam se voltou, tá bom? No YouTube. Ainda estamos no nosso primeiro slide, tá? Então, vou aguardar aqui o pessoal me devolver a resposta para saber se está tudo ok no YouTube. O Instagram, apesar de pequenininho, ele flui, né? Ele flui mais tranquilamente. Então, eu vou passar aqui no Instagram o nosso próximo slide e eu vou passar aqui no YouTube também o nosso próximo slide. Ok? Então, voltou, né? Eu acho que o YouTube ele vai assim, vai dar uma parada e volta, mas vai dar para seguir tranquilamente, tá? Então, podem continuar no YouTube que vai dar para a gente continuar, tá bom? Bom. Então, antes da gente entrar nessa parte básica, que é então esse ciclo de geração dos cinco elementos, é importante a gente entender o que são esses cinco elementos, tá? Então, é por isso que eu vou falar aqui rapidinho para vocês, tá? Vamos reciclar quem é formado, quem entende essa teoria assim profundamente, vamos revisar quem estudou e esqueceu, e vamos aprender quem algum dia estudou, mas nunca estudou direitinho, não aprendeu muito bem e está disposto a aprofundar e a compreender definitivamente essa teoria, tá bom? Bom, então vamos lá. Em chinês a gente fala assim, ó, mu huo tu qing shui, tá? Mu huo tu qing shui significa. Mu significa madeira, huo significa fogo, qin significa metal, tá? Então, mu huo tu significa terra, qin significa madeira e shui significa água. Então, é mais fácil para mim falar mu huo tu qin shui, que a gente já faz o ciclo completo, né? Em chinês, porque o chinês é monossílabo e fica bonitinho quando a gente faz assim, a gente fala mu huo tu qing shui. Aí, né, dessa forma, a gente já tá falando sobre esse ciclo de geração, né? Onde a madeira gera o fogo, que gera a terra, que gera o metal, que gera a água. Tá? Então, vamos lá. Eu falei que a gente ia primeiro explicar cada um desses elementos. E como é de praxe na medicina chinesa, tudo na medicina chinesa a gente começa explicando pela madeira. Existe uma história por trás disso. Bom, uma delas pode estar relacionada com a energia da madeira, que é uma energia de renovação. Então, pessoal que está caladinho aí no YouTube, vai me dando um feedback, tá bom? Então, essa energia de renovação da madeira, só organizar aqui, que eu mexi, oxa vida, mexi. Ok. Essa energia de renovação da madeira, ela está ligada à energia de renovação no sentido de germinação. Então, tudo que existe no universo que tem uma energia de germinação é energia da madeira. Então, por aí a gente já entende aquele filosófico chinês antigo que fala em cinco elementos, mas na verdade são cinco energias que estão em constante transformação, tá? Então, essa madeira
representa tudo que germina. E a gente não pode falar de vida se nós não falarmos de início da vida, de germinação, né? Um bebê germina no útero da mãe, né? Então, tudo que é vivo precisa crescer do nada, tá? Então, lembrem, isso é uma característica muito, muito rara das pessoas conectarem com a energia da madeira. A gente conecta muito com a energia da madeira, o fato da madeira ser assim, ela cresce, né, se desenvolve. Aí a gente lembra dos galhos da madeira, né, que vão se contorcendo, né, eles crescem ou esticados ou vão se contorcendo, né? Essa é uma característica da madeira também. Mas essa é a que a gente mais relaciona com essa energia. É raro a gente lembrar que a madeira ela está ligada com a energia de germinação, ok? Então, tudo no universo que tem energia de germinação é energia de madeira. Tudo. Pense qualquer coisa aí. Podem falar, podem comentar, que a gente pode estar discutindo. Então, a energia do bebê nascendo no útero da mãe, né? Aquele momento de fecundação, isso é energia de madeira. Tá? Uma planta, qualquer ser vivo, né? Um ovo, né? Um ser vivo que se desenvolve dentro do ovo, né? Nas aves, por exemplo. Bom, Mu Huo é fogo. A energia do fogo, todo mundo sabe que é a energia que evapora, né? Que sobe, é uma energia muito leve, muito ascendente e que é para cima. Então, esse é o que a gente mais correlaciona com a energia do fogo. Exatamente, Rita. A Rita, com relação à madeira, ela falou sobre a primavera. E é por isso que o fígado, que é madeira, é a energia da primavera, né? Então, na primavera, tudo brota, né? As flores brotam. Então, essa é a energia primaveril, é a energia da madeira. Então, voltando lá para o fogo. Nesse fogo, né, que é essa energia que sobe, que acende, que vai para cima, ela está conectada com uma coisa que a gente esquece muito de falar, que ela é a energia de sublimação da germinação. Então, o que é isso? A energia da madeira é a energia de germinação, mas aquela faísca, aquele fogo inicial que é necessário para que qualquer ser vivo surja, é a energia do fogo. Ah, então, isso é um outro aspecto que raramente a gente aprende quando estudamos, né, esses elementos, que é a sublimação da energia de transformação, tá? Que é a energia do fogo. Tá? Então, é uma energia que acende, que eleva, que esquenta, que é o quê? Brilhante. Então, tudo no universo que for brilhante, a gente pode relacionar com a energia do fogo. Tá bom? Minha irmã entrou aqui, bateu palma. Beijo, Gê, pelo apoio. Obrigada. Tá? Então é isso, né? Então, brilhante térmica que acende, ok? Energia do fogo. E a sublimação da energia de germinação. Ok? Então, mu, ho, tu significa terra. E a terra, gente, o que é a terra? Eu queria muito que vocês comentassem comigo. Isso, aqui o Renato no YouTube, ele falou assim, energia do pequeno Yang. É, a gente pode relacionar por aí, porque o fogo é o grande Yang, né? A madeira é o pequeno Yang. Porque a energia da madeira é uma energia. Não sei se ele tá falando. É a madeira. Eu ia falar, não sei se tá falando da madeira, mas realmente, aí eu vi ali, ele falou da madeira. Porque a madeira, ela é Yang. Lembra até a gente nesses posts diários que nós estamos colocando aí no nosso Instagram, que tem o Yang dentro do Yang, né? Então, o fogo é Yang. A madeira perto do fogo é Yin. Mas a madeira sozinha, ela é Yang, tá? Então, isso é uma coisa legal da gente pensar. Porque ela cresce, ela desenvolve, ela também tá ligada com a energia de germinação. Então, vamos lá, porque eu tô esperando o pessoal falar aqui sobre a terra. Aqui a Bebel já falou. Nutrição, a terra, exatamente. Vou esperar aqui o pessoal no YouTube comentar também. Porque a Terra tem essa energia central. E a gente costuma falar, né, a Terra Mãe. E é exatamente isso. Se não fosse a Terra, nós não existiríamos, né? Então a Terra, a energia da Terra, que é a energia de vida,
né? Tudo existe porque a Terra tem essa energia de nutrição, de ser a mãe de todos os seres, né? Então, isso é muito falado na cultura chinesa, né? Cultura chinesa tradicional. E ela representa o baço, né? E a gente está cansado de saber que o baço, ele é um órgão. Todos os órgãos são muito importantes, né? Dentro de um determinado aspecto. Mas baço é baço, né? Baço. Se a gente tiver o baço deficiente, a terra mãe, que aí a nossa saúde fica bem ruinzinha, né? A nossa saúde. Porque como o baço está ligado com a energia pós-natal, quando a gente tem essa deficiência da energia do baço, a gente está falando do corpo físico, né? Então aí a gente vai ter uma saúde pouco precária. Claro, o coração está muito ligado ao aspecto emocional, né? Mas o baço é o físico, né? A nossa energia pós-natal, essa terra-mãe, aquilo que nos nutre. Então, se a gente tiver deficiência dessa energia, vai ser bem ruim para a gente, né? Vamos ficar muito deficiente. Então, a terra, ela tem essa energia de transformação, tá? Então, olha lá, a madeira é germinação. A terra, o fogo, ele é a sublimação da germinação. A terra é a transformação, tá? Então vamos memorizando esses pequenos detalhes, tá? O pessoal do YouTube aqui, comentem comigo se tá tudo bem, que estão muito calados e eu preciso muito saber se tá dando tudo certo no YouTube. Aqui para mim tá verdinho, tá transmitindo normalmente. Bom, aí a gente fala lá então sobre a energia do metal. Metal, eu achava muito difícil entender a energia dele. Porque até a gente se fala energia mãe, a terra nutre, a gente sabe que a madeira cresce, dispersa, a gente sabe que o fogo aquece. Mas eu pensava, sabe, naquela minha doce, ingênua inocência, quando eu comecei a aprender medicina chinesa. Ah, então tá bom, gente, obrigado, vai dando feedback aqui, tá? Que eu falo assim, gente, mas metal, né? Que tem a ver o metal? Eu acho que tem nada a ver. Eu achava que não tinha nada a ver, porque eu também precisava adentrar na essência, essa cultura, isso no primeiro ano da faculdade, assim como vocês quando estavam estudando lá pós-graduação, né? Mas depois de tanto ver, de tanto ouvir, eu finalmente entendi que o metal, ele representa a obediência, ok? Representa a obediência. Então, se houver uma revolução, o metal, ele obedece essa revolução. Então, ele está ligado a alguns aspectos assim, ainda um pouco difíceis para quem não entrou a fundo nessa essência da medicina chinesa, tá? Então, quando a gente fala em obediência, a gente está falando em você ser consistente com algo que você acredita. Então, ele representa a solidificação. Eu ia falar solitude, ou solidificação. Ok? Então, essa energia do metal. Então, é muito. Trabalhe um pouquinho que já vai voltar, tá bom? Vamos lá, vamos me indicando se já vai voltar. Ok? Então, o metal ele tem essa característica. Então, ele vai obedecer a uma revolução. Se for para a revolução, então vamos fazer revolução, tá? Energia do metal. Então, quando vamos pensar num ser, né? Para germinar, ele precisa da energia yang. Daí, ele germina e cresce. Isso ainda é energia madeira, né? Crescimento, vai ficando tortuoso, vai crescendo e ao mesmo tempo vai transformando. Aí já é a energia da terra. Quando você cresce e fica maduro, você chegou, você solidifica. Agora você é um ser forte, que tem um corpo sólido, né? E você precisa de saúde, né? Solidificar para suportar as malezas, né? Os males da vida, né? O sofrimento da vida. Então, essa é a energia do metal, ok? Então, da mesma forma que o metal representa essa obediência e essa solidez, o metal, ele é solidez. Ele representa uma energia de morte. O metal mata. Mas ele mata, assim, nesse sentido, inclusive, até que nós contamos no post de hoje, do Instagram, que ele mata, assim, quando você chegar na sua vida adulta, você atinge um estado, e aí você estabiliza esse estado, essa energia mental. O pessoal aqui no YouTube tá gravando e voltando, tá? Então, ok, vamos ver o que a gente pode fazer aqui com esse YouTube. Por isso que eu percebi que o pessoal migrou aqui tudo pro Instagram, né? Mas, gente, no YouTube também tá bem legal os slides, tá? Se conseguirem manter-se um pouquinho no YouTube, de acompanhar. Ok. Ah, então, olha, interessante. Depois eu vou entender essa energia do metal. Eu acho que tá comigo. Tem muita gente que também tinha essa dificuldade de compreensão da energia do metal. Tá? Se eu acho que tudo isso aqui no Instagram tá legal, tá bom?
Difícil, né, Carla? Difícil de compreender. Bom, é isso. Então, vamos dar continuidade. Você aqui com o YouTube, você aqui com o Instagram também, tá bom? Bom, depois do metal vem energia do metal, vem energia da água. E a energia da água, ela também, ela é até certo ponto fácil da gente compreender, né? Porque a água, ela significa o quê? Significa hidratação, né? Então, vamos ter nosso corpo hidratado. Tudo que vive precisa de água, né? A água compõe todos os aspectos do nosso corpo, da nossa vida. O nosso corpo é composto por 70% de água. Então, a gente precisa de água. A água também representa a vida. Para que esse processo de germinação, de crescimento, de amadurecimento exista, precisa de água. A água está por trás disso tudo. Então, ela representa essa hidratação. Ok? A água representa a hidratação. Além disso, a água representa também um outro aspecto que eu acho que raramente foi explicado para vocês, que é o aspecto de estar oculto. Tá? Então, a água, ela esconde, tá? Tanto aqueles aspectos que são ocultos na nossa vida, na nossa existência, ele tem energia de água, tá bom? Fora o fato de que a água vai para baixo, né? Ela escorre, então ela é sempre na parte de baixo. Ok, belezinha, gente. Bora seguir aqui pelo Instagram, então. Infelizmente, o YouTube ainda não está 100%. Mas vou seguir aqui com o YouTube também. Vai que alguma hora melhora. Tá bom? Bom, gente, então é isso. Eu lembro, sabe? Eu pensei em energia de metal, eu lembro de falar pra vocês o seguinte, que com relação ao horóscopo chinês, vou revelar a minha idade aqui agora. Eu sou coelho, tá? No horóscopo chinês. Isso aqui é só um adendo, uma coisa que todo mundo faz, né? Aqui no astral, e aprende que a gente faz parte de um signo, né? Chinês, e fala assim, ah, eu sou coelho de madeira, ou eu sou coelho de água, de fogo, certo? No início, antes, muito antes de ir pra China, eu sempre soube que eu era coelho. Todo mundo sabe o que a gente é, né? Qual é o nosso signo no horóscopo chinês. Só que eu achava que eu era coelho de madeira. Tá? Porque o ano que eu nasci é o ano da madeira. Mas no horóscopo chinês, quando você faz o seu mapa astral chinês, você vai descobrir no seu horário, no seu dia de nascimento, no seu horário de nascimento, exatamente qual é o seu elemento. Tá? Então fiquem espertos, porque pode ser que você esteja achando que você é cachorro, como a Carla falou, gato, rato, etc. Gato, cachorro de metal, né? Porque você tem o seu animal, né? Os 12 animais, e tem um que aquele é mal feito. Mas vejam lá se realmente esse elemento que você acha que é está correto ou não, tá? Porque só depois que eu fui pra China, eu fui aprender, na verdade, eu sou coelho de metal, tá? Então, quer dizer, o ano é a madeira. O ano, então, as outras pessoas que nasceram naquele ano são coelhos de madeira. Tá? Então, isso é uma característica muito gênero. No exato momento e na hora em que eu nasci, o meu elemento é madeira. Então, só outra pessoa, e aqui no Brasil, né? Então, só outra pessoa que nasceu na mesma hora, e no mesmo dia, mesmo aqui no Brasil, deve ter muito tempo, o coelho de metal. Então, é a característica metal. Isso que a gente comentou sobre cada elemento, é quando você descobre qual é o elemento que fez o seu dia, os seus cultos, tá? Isso é muito legal. Então, você é o quê? Essa energia de germinação, de metal. E eu acho melhor ser metal. Depois que eu entendi a energia do metal e descobri que eu era um coelho de metal, eu fiquei muito feliz, porque eu acho que é uma energia muito forte. É muito legal, mas todas essas energias, elas se complementam, tá? Bom, então, dando sequência ao nosso, à nossa live, aqui nós temos, finalmente, então, vamos falar sobre esse ciclo de geração. Esse ciclo a gente não precisa nem falar muito, com certeza todos vocês conhecem, tá? A gente também já falou aqui no início da live. Essa é uma primeira dica, tá? Ciclo de geração. Como é que se diz em chinês? Fala-se Xiang Shen. Xiang significa gerar, tá? Então, geração é uma palavra muito boa para isso, tá? De geração. Entretanto, a gente vai passar para o próximo ciclo, que é o ciclo que o pessoal aqui no Brasil costuma chamar de ciclo de domínio, ok? Aqui no Brasil, o pessoal chama de ciclo de domínio. Mas se nós formos fazer uma tradução do chinês, esse ciclo, na verdade, ele é chamado de ciclo de restrição, tá? Xian é mútuo, né? Ke significa restringir. Então, vamos assumir uma tradução assim mais significativa e mais correta destes termos, tá bom? Porque é muito importante que a gente aprenda assim os detalhes, né? Porque se for para falar uma teoria basicona, é só a gente ler aí um livro que a gente aprende, tá? Então, se vocês preferirem começar a chamar de ciclo de restrição pelo significado do chinês, ok? Nesse ciclo, aí a gente vai ter então essa sequência, né, que também é muito compreensível para nós. Como nós temos, né, o ciclo de geração aqui, é fácil de a gente entender. Vamos lá, ó. A Terra
restringe a água restringe o fogo restringe o meio ambiente. Tá? Existe uma forma bem tranquila de entender, que a gente sabe, né, que a terra restringe água. Se você colocar muita terra dentro de um potinho de água, a terra vai consumir, a água vai virar lama. Dessa forma. É bem minimalista, né? A gente consegue considerar minimamente, né, como isso é possível, né? A água apaga o fogo, isso é mais fácil de entendermos. O fogo derrete metal, também muito fácil de entender. O metal, ele corta madeira, restringe a terra, né? Esse é mais assim, eu penso sempre numa raiz muito grossa que cresce, né, no subsolo. Sabe quando ela começa a destruir a calçada, né? Destruir o jardim? Tem até a casa que fala que a água e a raiz está destruindo o jardim. Então, nesse sentido, a madeira restringe a terra. Tá? Tanto o ciclo de geração, o ciclo de restrição, eles são muito famosos em termos, ok? O pessoal falando aqui. Pois é, mudou aqui, ó, Rita, mudou a posição, porque agora nós estamos falando do ciclo de restrição. Tá? Então ele muda, não é que mudou de posição, mudou a ordem de transformação. Aqui vai ter uma coisa muito importante que eu vou falar para vocês, que eu acho que é aqui que está o pulo do gato para entender essa teoria, tá? Que é o seguinte: a digestão, beleza? Todo mundo já entendeu, né? Que também é muito subjetivo, é muito fácil de entender. Muito fácil. Vocês que voltar lá no ciclo de geração, ó, o fogo gera terra. Então, a madeira gera fogo, porque a madeira gera fogo. O fogo, ele vira pó, vira cinzas. Essas cinzas você pode imaginativamente imaginar como se fosse a terra. A terra tem muitos minerais, né? E os minerais, o metal, por exemplo, a terra, uma coisa bem da terra, é metal. O metal é líquido, né? Já viu? O mercúrio é metal, é derretido, parece água, né? Então, o metal gerado. E a água é madeira, né? Muito tipo, uma planta crescer, você precisa regar essa planta. Tá? Então, quando a gente tem um ciclo de restrição, acontece justamente o contrário, isso muda, né? Muda porque a gente está falando de uma outra lei, de uma lei onde um é restringir o outro. Tá? Então, esse se o fogo é colocar no alto, se é embaixo, isso tá? Não é mais importante a lei. Então, não se preocupe com isso, ok? Porque é mesmo, não tá uma cadeia que minha irmã tá falando, gente, mas é eu não entender. Gente, onde é que tá o pulo do gato? É o seguinte: tanto o ciclo de restrição quanto o ciclo de geração, eles são normais. Não existe desse gente, é prazo. Por exemplo, a energia dos 5 anos foi lógico para né, fazer aquele diagnóstico, para fazer várias das nossas mentorias, falando não, porque o fogo está restringindo metal, então tem uma harmonia entre o coração e o pulmão. Então, gente, está errado. Por quê? O fogo restringir o metal, né, é muito necessário. Então, é assim, basta vocês entenderem que tanto de geração quanto de restrição são necessários. Porque se você tiver a madeira gera terra, certo? Madeira gera terra. Não, fogo gera terra, desculpa, fogo gera terra. Se for ficar gerando terra, vai gerar infinitamente. Então, não pode existir essa geração infinita. A madeira gera fogo, a madeira gera, não pode gerar infinitamente. Então, a gente tem que lembrar que eles se geram mutuamente e se restringem infinitamente e sempre, a todo momento. Então, é como a do índio, né? Controle, eles estão sempre assim, ó, na balança, eternamente, todo dia, durante todo o tempo. O yin e yang é mais fácil de entender porque são só dois, né? Um gera, restringe, depois gera de novo. E assim, os cinco são subindo, que estão ali se gerando e se restringindo. E isso tem que pode ver esse equilíbrio. Tá? Então, agora, quando a gente for fazer os nossos atendimentos, a gente vai lembrar que isso aqui é normal. Então, professor, mas eu caí, enfim, como você quiser chamar. O que que a gente tem que ver com esses sistemas? Eles entram entre isso aqui agora, nesse novo ciclo que a gente está colocando na tela, que é, vejam esse. Ele é parecido com o ciclo de restrição? É parecido? Eu quero que vocês comentem aqui comigo. Sim, gente, é o mesmo ciclo de restrição. É o mesmo, tá? Então, ó, vamos ler o que está aí na tela, no nosso slide. O fogo restringe o metal restringe a madeira, né? Corta a madeira restringe até a terra. É o mesmo, só que onde está o grande problema deste ciclo? Pronto. Onde é que está o problema deste ciclo? Este ciclo aqui, ele chama o ciclo do insumo.
Tá? E eu acho que até também utilizei essa forma de pensar em algumas das mentorias que a gente realizou. Ele deu uma travadinha, o Instagram me falou que deu uma travadinha, mas que voltou já. Daqui a pouquinho, agora vocês já vão estar recebendo novamente a imagem. Porque a internet cai e volta, e isso aqui vai estar acontecendo na live, justamente por causa do horário. Esse é o Renato Bill. Renato Bill, a gente já vai falar sobre isso, tá? No próximo ciclo. Então, gente, olha, nós vimos dois slides. Nós vimos o slide da geração, o slide da restrição. Os dois são normais. A gente não utiliza estes slides. Tipo de pensamento para entender uma patologia ou diagnosticar nossas doenças. Agora nós vamos ver outros dois slides, ok? Que é o ciclo do insulto, assim chamado, porque chan significa insultar, então até que tá bom, é assim, é uma tradução boa, tá bom? E ele em chinês é xian chan, tá? Xian chan. E esse ciclo, ele nada mais é do que o ciclo de restrição, só que aqui, por que que se chama insulto? Porque ocorre uma restrição exagerada. E aí sim é patológico, ok? Então, eu pensei numa analogia para que vocês entendessem bem isso. É como um abuso de autoridade, tá? Então, vamos lá. O policial, ele tem autoridade, né? Se ele manda, né? Se você tá andando na rua e ele pede para você parar, porque ele quer te revistar, você para e ele vai te revistar, certo? Isso se você estiver fazendo alguma coisa errada, suspeita, né? Então, você vai obedecer. Essa é uma relação normal no nosso dia a dia, tá? Então, eu fiz um comportamento suspeito na rua e eu fui abordada. Então, ele não cometeu abuso de autoridade. Essa é uma relação normal entre eu, que sou uma cidadã, e um policial, tá? Então, faz parte, porque se o policial não restringir, né, não tiver ali para cuidar das pessoas, isso aqui tudo vira um caos. Então, a gente está falando de um ciclo de restrição, ok? Só que se eu não fiz nada de errado, estou andando na rua tranquilamente, uma pessoa respeitosa, não infringi a lei, não tive nenhuma atitude agressiva, nem tentei assaltar ninguém, e um policial chega simplesmente do nada, me aborda e já me joga no chão e já começa a querer pedir para mostrar a carteira, para perguntar de onde eu sou, e me obrigar a responder assim de forma muito bruta e muito agressiva. Então, ele está cometendo, porque ele é policial, ele está cometendo abuso de autoridade. Tá? Então, esse é o nosso. Eu vou me sentir insultada, não é verdade, como cidadã? Então, existe essa relação de insulto, tá? Nesse caso, na medicina chinesa, este ciclo, essa energia, ela vai estar relacionada de duas formas, né? Então, vamos olhar aí para o nosso diagrama. Então, vamos tomar como exemplo a madeira e a terra, tá? A madeira insulta a terra. Ela insulta a terra porque ela está excessivamente plena. Então, quando a energia da madeira está excessiva, ela não vai só restringir a terra, ela vai insultar a terra, tá? E isso vai levar a terra a ter alguns problemas. Então, vamos falar dos órgãos, né? Quando a energia do fígado está excessiva, ela acaba restringindo demasiadamente a terra do baço. Isso na clínica é muito importante a gente detectar, porque quando você tiver uma situação desse tipo, é importante que você identifique isso. Porque você vai detectar uma deficiência da energia do baço, certo? Só que não é o baço que você vai tratar, é a energia excessiva da terra, da madeira. Entende? Então, isso que é o mais interessante, tá? Então, e é detectável, porque você vai, no caso, essa paciente, ela vai ter sintomas de deficiência do ti do baço.
Mas o que a língua dela vai estar mostrando para vocês, o que o pulso dela vai estar mostrando para vocês. E aquilo que a gente já falou em outras mentorias, né? Nas outras lives. Então, o pulso e a língua, eles vão determinar. Sim, ela tem deficiência do Ti do Baço. Do Ti ou do Yang do Baço, né? Deficiência do Baço. Mas será que o problema não está nesse excesso dessa energia de madeira que está insultando o Baço? Nesse caso, se você simplesmente sedar essa energia da madeira, o baço, ele se recupera, certo? Então, isso é a parte mais importante. Então, o legal é trazer essa teoria para a nossa clínica, tá bom? Só que esse ciclo de insulto, ele pode ocorrer de uma outra forma também, que é, vejam lá, hein? Que é quando a energia da madeira está ok, tá? Está ok. Só que o baço está deficiente. Então, vai acontecer um fenômeno. A madeira está normal, só que o baço está deficiente. Então, relativamente falando, a madeira insulta o baço. Entenderam? Então, isso na clínica é muito importante. Então, você vai ter sintomas de deficiência do Ti do baço. Mas você vai ter, como a madeira, ela tá, gente, a madeira tá normal. Você não tem que sedar a madeira, ela tá normal. Aqui, como a gente tá falando de dois elementos, vamos pegar o yin e o yang para que a gente possa compreender melhor, né? Lembra que a gente falou, ó, o yin, aqui, ó, yin e yang, né? O yin tá normal, o yang tá deficiente, vai manifestar o yin, tá? Só que eu não tenho que sedar o yin, não. Eu tenho que tonificar o yang, certo? Então, a mesma coisa. A madeira, ela tá insultando o baço, mas por quê? O baço tá deficiente. Então, na clínica, se eu diagnosticar isso perfeitamente, eu vou pensar, se eu detectar errado, eu vou tender a sedar o fígado. Entenderam? Porque eu vou ver que a madeira tá em excesso ali. Ela tá com alguns sintomas excessivos de madeira, como por exemplo, boca amarga de manhã, por exemplo, né? Que tem a ver com umidade quente da vesícula e do fígado, tá? Um sintoma excessivo. Só que você detecta também deficiência do baço, ok? Essa deficiência do baço é a causa principal. Tá? Então vamos lá. Quem falou que está confuso? É simples. A gente está falando de um ciclo de insulto. Nesse ciclo, um vai restringir o outro de forma excessiva. Isto é patológico. Então, madeira e terra, tá? Ou fígado e baço. Quando a madeira fica muito excessiva, ela restringe o baço e o baço se ferra. Acaba ficando deficiente. Nesse caso, eu não tenho que tratar o baço, eu tenho que tratar o fígado, porque é o fígado que ficou muito excessivo. Uma outra forma desse ciclo surgir é quando a madeira está normal, mas a terra está deficiente, o baço está deficiente, gente. Quando o baço está deficiente, a madeira ela não tem, ela vai querer restringir, porque é a natureza dela, faz parte daquele equilíbrio. Só que o baço está muito baixo, o baço está muito normal, está muito ruim, né? Então a madeira restringe o baço demasiadamente. Ela acaba insultando sem querer o baço. Não é a intenção, mas acaba acontecendo. Mas a culpa não é dela, a culpa é que o baço está deficiente. Aí na clínica você vai ter sintomas desse fígado relativamente excessivo, mas você não precisa fazer nada com o fígado. Basta você tonificar o baço, ok? Isso aí ficou claro? Então, esse é o ciclo de insulto, tá? E aí a gente vai entrar, se o Instagram me permitir, no nosso último diagrama da relação dos cinco elementos, que é o ciclo de contradominância. Aí sim, teve gente que comentou aqui nos comentários, né, que falou sobre o ciclo de contradominância. Sim, aí a gente entra nesse segundo ciclo, que é patológico, que ocorre uma relação muito doida, muito doida. Então vejam aí o ciclo, ó. A terra contra domina a madeira,
Tá tudo aí no esqueminha, tá? Vamos lá. Por isso que eu falei que essa aula sem slide não dá certo. Então, a terra contradomina a madeira, a madeira contradomina o metal contradomina o fogo e o fogo contradomina a água. Gente, se vocês forem perceber, esse ciclo de contradominância, ele é o ciclo de insulto ou o ciclo de restrição, que é o mesmo ciclo, ao contrário, tá? Então, por isso que ele é chamado de contradominância. Então, a tradução tá muito legal, tá? Contradominância. Agora, o mais interessante é a gente levar isso para nossa clínica e entender como que isso acontece. Vamos usar a madeira e a terra novamente para não ficar confuso. Então, quando chega nesses dois ciclos patológicos, é legal a gente analisar de dois em dois para que a gente possa entender perfeitamente, tá? Então, ó, a madeira restringe a terra, ok? A madeira restringe a terra. Isso a gente já sabe. Só que o que acontece? Nessa situação patológica, eu tenho um problema de saúde. Eu tô com uma desarmonia. E aqui que acontece? A minha energia da terra fica muito excessiva. Então, uma situação de excesso de baço, né? É, umidade fria que estagna o baço. É uma síndrome de excesso do baço, tá? Então, muita umidade fria. O que acontece? A madeira tá ali normalmente, restringindo a terra normalmente. Só que quando eu entro nesse desequilíbrio, a minha terra, ó, vai lá em cima. E a madeira não vai mais conseguir restringir essa terra que subiu. Não vai mais. Ela tá lá em cima, ó, o topo dela tá aqui. O que acontece? A terra começa a contradominar a madeira de forma assim, ela segue o caminho contrário. Isso é o pior que pode acontecer em termos de situação clínica. Porque a direção de domínio dessas energias, ela vai ao contrário, né? Então é muito comum a gente aprender isso em clínica, tá? Então, por exemplo de doenças. Como eu falei, então a gente não de doença, mas de síndromes, porque a medicina chinesa fala de síndromes, tá? Então, Paulo, ó, por exemplo, como eu acabei de falar, uma síndrome de excesso de frio e umidade. É uma terra muito excessiva. Aí ela acaba contradominando a madeira do fígado. E aí pode surgir uma pessoa que tem um excesso de umidade fria, né? Muita energia de terra e deficiência do indo baço, deficiência do indo fígado, ok? Então vai ter sintomas de deficiência do indo fígado, por exemplo. É fácil a gente entender o indo fígado numa mulher que tem um distúrbio menstrual, né? Então tem amenorreia. Tem aquela língua típica de deficiência do yin. Então, ela vai ter sintomas de yin voltados para o fígado. Então, o fígado está muito ligado à questão do sangue, né? Então, por isso que a gente dá um exemplo que é fácil de a gente entender, tá? Então, uma mulher que tem desequilíbrios menstruais ligados à deficiência do yin do fígado. Opa, mas ela também tem muita umidade fria no interior. Será que não é essa terra do baço que está excessiva, que está causando essa amenorreia aí, essa amenorreia causada por deficiência do indo fígado? Gente, então, nesse caso, vocês não precisam tonificar o indo fígado, basta você sedar essa umidade do baço, tem que tirar essa umidade e esse frio do baço. Entendem essa relação de contradominância? Isso tudo é muito importante a gente trazer para a clínica, tá? Então, essa contradominância também pode aparecer de outra forma. Vejam bem, acompanhem meu raciocínio. Tá, a terra está contradominando a madeira. A gente já sabe que essa energia aí está ao contrário. Só que assim, o baço está normal. Baço está normal. Só que a madeira está deficiente, ela está tão deficiente que ela deveria restringir a terra, certo? A madeira deveria naturalmente restringir a terra. Só que ela tá tão deficiente que a terra, ó, ataca a madeira de forma excessiva. Aqui é um relativo excessivo, porque a terra, o baço, não tem problema nenhum, mas o fígado que tá muito deficiente. Tá? Então, aqui sim, aqui a pessoa ela vai ter uma deficiência, por exemplo, do indo fígado.
do fígado, o fígado está muito deficiente, a madeira está muito deficiente. E aí, o baço, sem querer, ele não tem o que restringir, porque a madeira já está muito pequenininha, coitado. Só que o baço, naturalmente, vai tender a restringir essa madeira. Então, ele fica relativamente em excesso. E aí, como ele não tem o que restringir, acaba surgindo sintomas de umidade interna. Mas não é o baço que a gente tem que tratar, e sim o rim do fígado, tá? Então, essa é a relação de contradominância. E aí, como é que é, professora, né? Como é que eu faço para determinar, afinal, qual que eu tenho que tratar? Vocês vão sempre determinar pelo pulso e pela língua. Então, são as características que finalmente, né? No final, né, que é o que vai nos dar a conclusão final do nosso diagnóstico, né? Por onde eu vou começar esse tratamento afinal, tá? Então, Paulo, espero que tenha ficado claro, né? Porque é difícil a gente dar exemplo com doença, mas sim com alterações sindrômicas. Tá? Então, para finalizar essa live, a gente vai fazer um resumão, né? Falando que, na verdade, não são cinco elementos, mas são cinco movimentos, porque existe essa constante mudança entre eles. Então, tudo que existe no universo é composto por essas energias de geração, de crescimento, de transformação e de morte, né? Lembra que o baço, o metal, traz essa energia aí de morte, tá bom? Aí depois nós vimos quatro ciclos, né? O de geração e o de restrição são ciclos normais. E o ciclo de insulto e de contradominância são os ciclos patológicos ou anormais, tá bom? Então, gente, eu sei que foi muito rápido, mas eu vou dar uma dica boa para vocês. Essa live ela vai ficar gravada. Então, vocês podem acessar quando quiserem, para entrar aqui e reverem. E no caso, quando estiverem revendo, se surgir alguma dúvida durante a revisão, podem entrar em contato comigo que eu vou responder sim, tá? Sei que foi rápido, é um assunto pesado, apesar de básico, traz muita confusão. Eu mesmo, se não tiver o diagrama aqui para estar fazendo essa colinha, na hora de falar, falo madeira, em vez de falar madeira, falo baço, vira uma confusão, porque é muita informação, tá bom? E deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver se dá tempo de responder algumas perguntas. O pulso do excesso de umidade fria seria deslizante e lento? Sim. Mas eu prefiro chamar de liso, tá? O deslizante, mas é o deslizante, é o pulso liso, tá? Então, umidade fria. Então, a gente vai ter um pulso deslizante ou liso ou escorregadio e lento, tá? Então, aí, se ela tiver esse pulso, aquela língua típica também de umidade fria e tiver com alguns sintomas menstruais, pense, será que eu preciso fazer alguma coisa com o fígado mesmo? Ou basta eu sedar aquele baço ali, sedar, quer dissipar aquela umidade? E o contrário também é verdadeiro. Ela tem também alguma menorreia, né, algum distúrbio menstrual e tem alguns sintomas de umidade. Mas o que que eu estou pegando no pulso dela? Será que o pulso aqui não está mais em corda? Né, mais tenso. É, não, desculpa, porque será que ele não tá um pulso muito fraquinho, de deficiência do rim, né? Aquele fraquinho, rapidão, rápido e fraco, certo? Um pulso típico de deficiência do rim, principalmente aqui, ó, no pulso do fígado. Aí, por mais que ela tenha sintomas de umidade, o pulso falou que ela está com deficiência do rim do fígado. Eu preciso mesmo tratar aquela umidade do baço? Será que se eu não tonificar esse rim do fígado aqui, eles vão atingir um equilíbrio e aquela umidade do baço não vai encontrar naturalmente o seu equilíbrio? Certo? Então, Rita, como seria a língua? Da deficiência do rim do fígado? A língua da deficiência do rim do fígado é uma língua vermelha com pouca saburra, típica de deficiência do rim. Aí, como é do fígado, pode ser que isso se manifeste principalmente, mais concretamente, na lateral da língua, tá bom? Gente, tenho 30 segundos de live. Eu espero do fundo do coração que tenham gostado e, como é de praxe nas lives, não posso terminar essa live sem pedir para vocês me ajudarem a divulgar, me ajudarem a comentar e
levar essa informação para o maior número de pessoas possível, ou possíveis, né? Depende da concordância aí no português, tá bom? Então, as demais perguntas, me enviem no privado, terei todo o prazer em responder. Um grande beijo e até a próxima! Thank you.